3023, falando 57, ingressa na mais, 70 reboque na novembro e dá presente pelo solo de zona. Sim, 70 o reboque. Mostra papá, boa noite, que negar na 021, no 7 direita, compre-me andar após. Vai para o DF, mostra papá. CMS, gente, pouso autorizado no 7 direito, no 70 graus, 39. E pouso para direita, vou mostrar papá.
Lima Oscar Papá, solo 4, agora esteja na Delta, cruza auxiliar, Sierra, solo 29, uma boa. Seja um 9 após o cruzamento.